Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje é dia de vídeos da Shein. Eu tava esperando chegar tudo para mostrar para vocês. Já estão aqui as minhas peças, eu vou mostrar. E em um outro vídeo a Nina vai mostrar os dela, tá bom? Que ela vai vestir e mostrar direitinho os kids para vocês, tá bom? Então vamos começar a mostrar essas coisas que eu também tô curiosa, eu vou abrir junto com vocês. Primeiro pacote que eu quero abrir com vocês é esse aqui, porque eu quero mostrar algo que eu comprei com a numeração errada, tá? De propósito. Esse aqui. Gente, a Shein, se vocês entrarem lá, vocês vão ver vários roupões numa promoção assim maravilhosa, tanto feminino quanto masculino. Só que eu queria um roupão com capuz. E o feminino não tinha com essa estampa. Então eu resolvi, por minha conta, comprar um masculino, gente. Tá louca. E eu não sei no que vai dar, mas olha, eu queria com essa estampa de estrelinha, ó. Ai, gente, mas desde já, pensa num negócio fofinho. É mesmo que você tá abraçando assim, sabe? Um ursinho de pelúcia, um gatinho, sei lá, algo bem fofinho, né? E eu queria com essa estampa aqui de estrela. Só que não tinha feminino com capuz. Tinha nessa estampa, mas sem. Aí eu decidi pegar. Quando eu decidi de verdade, só tinha o tamanho G, que é o L. Eu arrisquei mesmo assim. Tá, porque eu queria um roupão grandão e tudo mais, mas vamos ver no que vai dar. Caso não fique muito bom, fique desconfortável em mim, eu passo para uma outra pessoa, gente. Mas já tô gostando dele, viu? E vem aqui na bolsinha com zíper, bonitinho. Vamos ver no corpo? Eu vou deixar passando o preço que tá lá para vocês, tá bom? Vamos lá. Foi a melhor coisa que eu fiz. Foi pegar esse roupão masculino, gente. Olha isso. Esse roupão tá num preço, meninas. Maravilhoso. E olha só como ele ficou grandão, do jeitinho que eu tava querendo, ó. O braço nem ficou muito grande, ó. Gente, é muito gostoso esse roupão. Você se sente abraçada. Tá aí uma coisa que você vai investir, aproveita porque tá na promoção lá. E ainda tem vários descontos que você pode baixar mais ainda o preço do roupão, tá? Tem várias estampas, tem cinza, tem rosa, tem tudo lá, gente. Pega os masculinos, meninas, porque olha isso. Olha só o capuz, deixa eu colocar aqui. Olha o capuz, gente. Ficou muito, muito, muito lindo. Eu amei. Nesse outro pacote, gente, veio mais coisas. Ali veio só o roupão. Vem também esse papelzinho. Caso você queira devolver alguma peça, você vai preencher e reenviar de volta à mercadoria. E aí, gente, eu pedi esse conjuntinho aqui. Não, não é um conjuntinho. É uma blusinha. Vou deixar passando a foto para vocês, tá? De como é essa blusinha. A princípio, né? Eu achei que a rendinha seria um pouquinho melhor, tá? Olha só. É uma renda mais fininha do que eu tava esperando. Achei que era até aquelas rendas mais armadas, sabe? Quando você olha assim a foto. Mas no corpo, parece que essa blusa ela fica muito charmosinha, tá? Ela tá até na promoção, gente. Se vocês quiserem comprar ela, ela deve estar de. Ela sai por 20 e poucos reais. Porque aí já com desconto, sem desconto ela fica 35 para vocês. Provavelmente vocês ainda conseguem comprar ela num preço melhor. Vou vestir para vocês verem como fica e entender essa blusinha, que ela é muito bonitinha mesmo. Mas eu tava esperando com certeza uma malha melhor, tá? É, na verdade, uma malinha canelada aqui na frente, ó. Segunda peça, a blusinha, olha. Embora eu me decepcionei com a malha, ela fica muito lindinha no corpo, gente. Olha só. É que não dá para eu mostrar as costas, ó, para vocês terem uma ideia. Deixa eu ver o que eu faço para mostrar as costas para vocês, mas ela é linda. Terceiro pacote, gente.
eu peguei uma lingerie. Eu tava doida pra comprar esse conjuntinho. Ele tá num preço muito bom lá. E eu vi os comentários, as meninas gostaram muito, sabe? E é assim, ó, a calcinha vem sem costura, do jeito que eu gosto, ó. E eu tô achando que eu vou amar. Aí no decorrer do tempo eu falo pra vocês, tá bom? O que que eu achei? Mas, a princípio, me parece ser bem confortável. E olha só, eu gostei muito dessa parte aqui. É sem bojo, tá? O preço tá passando aí pra vocês. Mostro também uma foto para vocês terem ideia, já que eu não vou vestir isso aqui. Outra coisa que eu tava querendo muito pegar lá são essas calcinhas, ó. Vem tão bonitinho, gente. Eles são caprichosos, olha só. Aí eu queria ela sem costura, igual a do conjuntinho, só que eu queria com essa malha aqui. E aí quando eu vi que tava tendo um combo, porque vem um combo aqui com uma, duas, três, quatro, 5, 6, 7 calcinhas, gente. É calcinha que não acaba mais. E olha só, do jeitinho que eu realmente amo, gente. Às vezes eu gosto de usar calcinhas assim, porque elas são muito confortáveis. E essa aqui, gente, não tem costura nenhuma. Olha isso, gente. E é um tecido, é uma microfibra que tem respiro, olha só. Ela é toda cheia de furinho, é muito confortável, gente. É um excelente investimento. Se você for comprar, você não vai arrepender de comprar esse combo aqui. O preço tá passando pra vocês, tá bom? Eu amei, amei demais. Das coisinhas que vieram, foi uma das coisas que eu mais gostei, foram essas calcinhas. Próximo. Bom, agora, gente, eu vou mostrar pra vocês um conjuntinho. Eu tava querendo demais, eu tava com medo de comprar por causa do tecido. E, ai, eu não sei, viu? Eu peguei tamanho M, eu vou mostrar pra vocês aí a foto. Ó, eu não sei se vocês conseguem ver, mas ele é um tecido molinho. E quando a gente olha na foto, dá a impressão de tecido bem armadinho, não é? Mas eu vou vestir e ver se eu vou gostar, tá bom? Mas assim, ai gente, não sei se eu tô gostando das escolhas que eu fiz, porque eu tava esperando um outro tipo de tecido, entende? O cachorro resolveu não latir agora. Então assim, eu tava esperando algo assim mais armado e tudo mais, mas talvez esses tecidos mais armados não vão ficar tão confortáveis. Conjuntinho, de verdade, gente, eu amei esse conjuntinho, achei que ele veste super bem. O que que eu não gostei nele? É transparente, tá, gente? Vocês estão vendo, ó, pela etiquetinha que aparece aqui na lateral. Então, foi a única coisa, assim, que na hora que eu peguei o tecido, eu já vi que ia ser transparente. Mas, com a calcinha certa aqui, dá pra você passar um verão gostoso com esse tecido aqui, que é bem fresquinho, né? Coloca com tênis ou talvez com a rasteirinha. Eu gostei, acho que eu vou usar bastante. Virar pra vocês verem as costas, ó. Ele só é um pouco curto, gente. Achei um pouquinho curtinho. Mas olha, tem as costas legal. Vou usar bastante. O cachorro do vizinho deu uma acalmada. Vamos continuar. Vamos falar dos jeans, tá? Eu escolhi esse short, tá? E eu tô preocupada, gente. Porque ele parece ser muito bom. O jeans muito bom. E parece que eu escolhi grande demais. Olha só, eu ia pegar o M. Mas eu havia comprado uma calça de brim que ficou muito apertada. Então eu falei, eu vou pegar o G, porque daí eu quero ele mais folgadinho na perna. Então eu posso ter feito uma grande besteira. Vou ver se a minha mãe vai poder ajustar, porque eu já tô vendo aqui que na cintura vai ficar largo. Mas vamos ver no corpo o que, que a gente vai poder salvar disso aqui. Mas eu já tô gostando da cor do jeans, olha só. Em matéria de jeans, gente, a Shein sai assim muito bem, sabe? Na largada. Você não se arrepende de investir num jeans na Shein se você souber escolher o tamanho, tá bom? Porque ele é muito bom. Ó. Só de pegar você já vê que o jeans é muito bom. Então eu peguei dois. Eu vou vestir tudo pra vocês, tá, gente? E aqui eu peguei um mais claro. É o que eu disse pra vocês. Todos dois é G.
Pra que fique na perna um pouquinho mais largo. Olha esse clarinho, gente, que lindinho. Ai, eu achei ele muito fofo, gente. Vou mostrar a foto depois pra vocês. Ele tem uma pinçazinha aqui, ó. E eu estou vendo que não é tão curto. Vamos ver no corpo. Eu espero que a minha estratégia dê certo. Porque todos os dois são G. Entendeu? Tamanho L lá. E eu tô pensando em apertar um pouquinho na cintura para que ele fique assim bem folgadinho por aqui. Vocês entenderam, né? Daqui a pouco eu vou vestir para vocês verem. Meninas, eis aqui a peça que eu mais amei. E eu peguei o tamanho G, gente. Pegue o G. Porque olha só como fica legal aqui nas coxas. Meu Deus! E eu botei com esse top do conjuntinho, ó. Amei, não vai precisar de ajuste não, viu, gente? Olha só, ficou muito pouco folgadinho. O jeans é muito bom. Vou virar para vocês verem direitinho. Olha isso, gente, que short que ficou lindo. Lindo, lindo, lindo. Compensa demais vocês irem lá dar uma olhada no jeans da Shein. Dá para vocês verem. Olha só. Bolsa aqui atrás. E ele é comportadíssimo. Gente, maravilhoso. Pode pegar, que esse aqui eu garanto. Uma camisa com esse short, tá? Também peguei ele G. E eu não gostei muito desse short, tá, gente? Eu vou usar porque ele tem. Aí ele tá folgadinho, né? Como eu peguei o G. Mas até com uma camisa, eu não curti muito essa parte aqui, ó. Tá vendo? Ficou bem folofão assim. É quando anda, ó, que eu não gosto muito dele, tá vendo? Então, realmente aqui eu prefiro outro short. Ele tem várias coisinhas lindas por aqui, tem esse, dá uma sensação de bolsinho, tá? Mas é um enfeite. Agora o bolso é real, tá? O bolso aqui embaixo, tá vendo? Tem dois bolsos. Nas costas também tem bolso. Ele deixa a gente um pouco sem bumbum. Eu achei ele que deixa um pouco reto, tá? Eu não curti muito o short. Mas, né? Também esperar o quê, né, gente? Não dá pra acertar tudo. Porém, eu vou usar, mas se for pra dizer assim, ah, você curtiu? Não curtiu o short. Se eu soubesse, tinha pego dois do outro, uma cor mais escura, né? Eu acredito que eu vou usar mais. E quando vocês forem comprar, gente. Pega tamanho G, porque eu uso o M e olha só, o G ficou quase certinho no meu corpo, tá? Então, aconselho vocês a pôr um número a mais, porque o jeans, as mulheres lá usam um pouquinho menor que a gente, porque esse é o G e vocês estão vendo que eu tô bem mais magra do que antes. Então, se eu tivesse pego o M, não teria entrado. Eu peguei também esse aqui, gente, é uma leg. Eu já estou sentindo. E eu não sei, viu? Eu não sei não, mas parece que ela é transparente. Eu vou ver. Olha, gente, eu vou ser franca com vocês, porque vocês sabem que aqui a minha intenção é realmente falar o que eu acho do produto, tá? Eu não gostei não, ó. Olha o acabamento dessa leg. Nada a ver, viu, gente? Lá mostra uma foto. Vocês vão encontrar ela com preço bom lá, tá? Quem for comprar. Mas olha, eu não aprovei não. Essa aqui vai ficar transparente com certeza. E eu não gostei realmente do acabamento, porque eu sou muito detalhista. Olha só. Vamos ver no corpo, tá? E o último, pra eu voltar vestindo as peças pra vocês, é esse conjuntinho que eu queria muito, muito, muito. E eu acho que sim, ele amassa um pouquinho, gente, mas olha isso, parece que consegui aqui uma peça que encheu os meus olhos, tá? Peguei tamanho M, aqui você faz um laço, e até que enfim um tecido assim que eu realmente amei, gente, olha isso. Olha que acabamento, tá vendo? Bem feitinho, olha só. Amei, amei. Tá? Mesmo que amasse um pouquinho, mas eu já gostei do tecido. É isso que eu gosto numa peça, sabe? Pegar o tecido e falar, não, esse aqui, olha esse acabamento.
Lindo! Espero que ele fique lindo também no corpo. Vamos lá que eu vou vestir as peças para vocês. Essa é a leg, que eu falei para vocês que eu não gostei do acabamento. A malha, gente, tem um toque gostoso, tá? Eu retiro o que eu disse a respeito da malha, porque vestindo ela é gostosinha, um toque bom na pele, tá? Agora, se colocar a calcinha certa, não fica transparente, não. Eu disse para vocês que era transparente, colocando a mão assim, ó. Mas se você vestir uma calcinha no tom da pele, ela vai ficar legal, tá bom? Então, retirando aí o que eu disse, a leg não fica transparente com a calcinha certa, tá? E tem um toque gostoso. E pelo valor, né, gente? Vocês encontram ela lá de 20 e poucos reais, porque sem desconto eu vi que ela tava de R$ 31, se não me engano. Então, colocando descontos aí, vocês vão comprar ela bem baratinho. Então, para quem gosta de fazer exercício, arrumar a casa com a leg, olha, top, tá? Ela é bonitinha. Ah, gente, eu amei esse conjuntinho. Que tecido gostoso. Olha só como é o busto. Olha isso. É um topper. E aí ele é um pouquinho decotado, ó, para vocês verem. Aí ajusta direitinho, faz o nó aqui. Mas eu gostei dele, gente. Eu acho que vou super usar, porque o short é bem comportadinho, olha. Não fica colado. Esse é o tamanho M. E eu tô amando essa cor. É assim um coral, né? Um vermelho telha, um vermelho. É um goiaba, gente. Eu não sei dizer para vocês a cor, mas é uma cor muito bonita e que eu acho que vai combinar demais com o verão. Eu amei esse conjunto. Tá aí. Aqui se eu colocar com a rasteirinha fica bom, com tênis também fica bom. Gostei demais, demais, demais. E eu confesso que eu tava esperando bastante desse conjuntinho. Então, aprovadíssimo. Costa. Olha só. Não é aquela coisa vulgar, sabe? É um shortinho folgadinho. Aqui tem o elastec por aqui. Bem bonitinho. Acho que é elastec que fala isso aqui. Eu amei. Conjunto bem confortável. Então, ó, 10 de 10. E é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham curtido as peças. Eu aguardo vocês no próximo vídeo com produtos da Shein, tá bom? Fiquem com Deus. Tchau!